Amigos do Portal JC 24 horas, boa tarde, 12 horas em ponto. Está começando aqui o seu JC Esportes, a apresentação do Carlos Irã, já está aqui com a gente. Opa, o cara é pontualíssimo, viu? Você sabe que esse espaço é dele. Eu faço a abertura e, como no futebol, passo a bola para ele. É por isso que eu chamo agora o nosso titular do esporte, Carlos Irã, com você, meu amigo. Boa tarde, tudo bom, irmão? Opa, chegando agora aqui no pedaço. Maravilha, com você. Beleza? Boa tarde, desportista, boa tarde, amigos que estão aí nesse momento já ligadinho com a gente. Vamos falar de esporte, vamos falar de futebol, vamos falar do que aconteceu no final de semana em Floriano e também na região. Em Floriano, nós fomos à abertura do Campeonato da Integração Social, com a organização de Frank James Cubarinho e Cícero Souza, deu início aí à competição, com quatro jogos no final de semana. Já já também, time dos Barcas de Floriano e Barão de Grajaú foi até a cidade de Guadalupe, lá no campo da Contígio, fez jogos amistosos de trintões e quarentões. Já já também, o resultado para os senhores internautas. Já já também nós vamos falar que vem aí o Campeonato Florianense de Futebol, vem aí também o Campeonato Interiorano de Futebol. Secretaria de Esporte de Floriano se reuniu com o diretor de clube para traçar aí um calendário para o futebol florianense, né, especialmente zona urbana e zona rural, e também tratar de finanças de apoio para as competições. Já já também detalhes para vocês. Teve WO ontem no Campeonato Guadalupense de Futebol. Já já eu passo os detalhes para vocês também. A classificação da competição, quem está liderando e quem está na artilharia da competição. Já tem data definida para final, para as semifinais e final da competição. Esse é o seu JC Esporte que está chegando para informar você. Vamos já já também falar aí da Associação Eldorado de Futebol, que já se encontra na cidade de Anísio de Abreu para a disputa da Copa Nordeste de Futebol de Base, a 40ª edição. Já já também detalhes para vocês aqui sobre a associação, que já se encontra lá, fizeram uma boa viagem e já até fizeram jogos, tá? Já já também aqui no seu JC Esportes. Vamos já já também falando que amanhã tem rodada amanhã também da 6ª Copa Comércio de Futebol de 7 no Comércio Esporte Clube. E ainda vamos falar também do Coriçabá. Coriçabá que ontem perde mais uma dentro de casa, mais uma vez prejudicado pela arbitragem, que provocou revolta até do torcedor. Os árbitros tiveram que sair escoltados de campo pela polícia, tá? O negócio não foi fácil, o torcedor ficou muito chateado, porque ficou claramente erros, né, tão comuns e banais, prejudicaram o time do Coriçabá, que provocou a chateação da diretoria, dos jogadores, do torcedor. O negócio não está sendo fácil. Foi prejudicado em Teresina, foi prejudicado aqui também pela arbitragem. E o grande árbitro, que é o Antônio Kibbe, um árbitro de nível nacional, apita Campeonato Brasileiro Série A, vim errar aqui desde Floriano, então o negócio aí não está fácil. Bom, vamos lá, meus amigos, começar com as informações. Vamos começar com a Copa da Integração Social. Copa da Integração Social, que na tarde do sábado teve uma abertura aí com Caixa d'Água 3, 1 Barcelona, Juventude 0, Bahia 0. Dois grandes jogos, bem movimentado, o torcedor já está indo a campo, né, dar aquela animada, para dar incentivada aos times participantes, que são 10 na competição. E no domingo teve continuidade, tivemos aí o Grêmio da Taboca, impossível esse menino da Taboca, tá? É a base daquele River que foi campeão da Copa Flor do Sertão. Já iniciaram aí a competição, vencendo no Campeonato da Integração Social, que ele já tem título lá, e também venceu também o jogo lá na Copa Comércio. Então, os meninos da Taboca estão de parabéns pelo feito, pelo grupo, bom grupo que tem. Então, Grêmio Taboca 1, 0 Cruzeiro do Pontal. Esse Cruzeiro que eu conheço, ele é complicado de se jogar. Perdeu, vendeu
a vitória caríssima para o time do Grêmio da Taboca. Agora, quem deslanchou foi o atleta da passagem Danta, o Galo, do Zé Cláudio Dandô, que venceu 3-1 a equipe dos Guerreiros, que nada puderam fazer, não sei, levar um chicote de 3-1. Vamos falar com o Frank James, o Barrinha? Ele vai falar com a gente agora, em áudio, da abertura da competição. Ele já falou ao vivo no portal JC 24 horas da abertura. Agora fala da abertura da competição para os nossos internautas desportistas do JC Esportes. Vamos lá com as informações, vamos lá. Eu... Pois é. E as informações nós vamos passar já, vamos falar com o Barrinha já aqui. É, passando as informações aqui da Copa, por sinal, uma Copa, esse campeonato que já tem 11 anos de existência e a gente tem sempre o prazer de acompanhar com muita felicidade a competição. E é uma competição grandiosa em nosso município, a gente tem sempre esse cuidado de estar divulgando as informações para os senhores internautas que estão sempre ligados com a gente. Vamos lá, Frank James, o Bahia. Isso, cara, realmente, hoje tem o primeiro jogo. Está conectado aqui as informações do nosso futebol. Beleza, mas vai dar certo aqui. Vamos lá, é tudo ao vivo, né? Vamos aqui, entendi agora direitinho. Vamos colocar a entrevista aí do Frank James para os nossos internautas que estão ligados com a gente nesse momento aqui. Eu te mando um abraço aí a toda a turma que estão aí acompanhando a gente em todo o Brasil. Aquele abração especial para vocês que estão ligados com a gente, que estão vendo a gente nesse momento. Então vamos lá com o Frank James, o Bahia. Isso, cara, realmente, hoje tem no primeiro jogo a equipe da Caixa d'Água enfrentando a equipe do Barcelona do Rio Azul. E no segundo jogo tem a equipe do Juventude aqui, do Princesinha, enfrentando a equipe do Bahia. Como é que é a expectativa para o campeonato? Até porque o campeonato já é tradicional, está indo já para a 11ª edição. Cara, a expectativa da gente é as melhores. Como eu já falei aqui, a comunidade estava cobrando a gente, né, que voltasse para a competição. E a gente selecionou algumas equipes para disputar essa competição em grande nível, entendeu? Então, as expectativas são as melhores. A gente está buscando parceria para que a gente possa fazer uma grande premiação e esperar das equipes só lealdade e futebol, que é isso que a gente quer ver aqui no campeonato. O convite está feito ao torcedor para que possa continuar marcando presença como sempre, né? Um público muito bom aqui no campo do Floriano. Exatamente. Eu queria aproveitar aqui e falar para o torcedor, né, que gosta de esporte, que participa aqui do Campeonato da Integração aqui no campo do Floriano. Hoje, 22, a gente está dando início à competição e a gente vai, talvez, aí até o meado de abril, a gente está indo com essa competição. Convidar o torcedor para participar aqui diretamente. Você costuma fazer reuniões sempre na segunda-feira. Continua do mesmo dia do campeonato, sempre tendo reuniões para que possam fazer a avaliação das jornadas? Cara, devido a essa pandemia, né, a gente sentiu assim, foi obrigatório a gente estar distante, né, um do outro. E a gente criou o grupo do campeonato, só com as 10 equipes, e já na primeira rodada foi feita toda a rodada do campeonato, a primeira fase. Essa rodada foi já botada no grupo, em tabela para eles. Eles estão sabendo já de tudo que vai acontecer na primeira fase, e as reuniões vão acontecer no grupo. Sempre que precisar, a gente vai se encontrar pessoalmente, mas as reuniões vão ser no grupo toda segunda-feira. Professor, tá, obrigado. Pois é, então, as informações do Frank James com o Bahia. E a gente, agora há pouco, estava conversando com o representante organizador lá de Guadalupe, do Campeonato Guadalupe de Futebol, o Romário Celestino, ele nos informando que ficou triste, né, pelo WO que aconteceu na competição. Era a última rodada da competição para o Brasil. O Brasil não compareceu em campo no Campeonato Guadalupense de Futebol. Não compareceu, não foi a campo, e o Bragantino ganhou mais 3 pontinhos, né? E dizendo também para os senhores aqui que o CFC, que é o líder da competição, não tomou conhecimento do 14 de março e meteu 5-1. Já pensou um negócio desse? 5-1. Com esse resultado aí, o CFC é mais líder do que nunca. Chegou a 11 pontos na competição.
11 pontos e tem 15 gols na competição. Aliás, 15 com mais 5, 20. 20 gols. 20 gols com 5 de ontem. Então o CFC está líder mais do que nunca e o Júlio César é o principal artilheiro da competição, é do time do Bragantino, com 8 gols, porque o Romário disse que acha impossível nos outros alcançar. Quem está em segundo lugar na artilharia só tem 4 gols. Tá? Então o resultado de ontem foi esse aí. Bragantino tabulou do Brasil, levou os 3 pontos e o CFC goleou o 14 de março pelo placar de 5-1. Então encerrou a primeira fase. As semifinais serão dia 5 e 6 de fevereiro e a grande decisão dia 12 de fevereiro no estádio Júlio César, na querida cidade da Luz, Guadalupe. Pois é, as informações precisas para os senhores internautas que estão ligadinhos com a gente em qualquer canto do Brasil. Aquele abraço especial do Carlos Leandro do JC, a gente sempre aqui nesse horário, de meio-dia, tendo levando muitas informações para os senhores internautas. Pois é, vamos agora falar também aqui da Associação Eldorado de Futebol, porque com 3 categorias seguiram para a cidade de Anísio de Abreu, almoçaram lá em São Raimundo Nonato, meninada, e em seguida chegaram em Anísio de Abreu, já estrearam ontem pela manhã com a vitória dos meninos 2004-2005, venceram a Baixa Grande da Ribeira pelo placar de 1-0, placar magrinho, mas foi a vitória, foi bom estrear com vitórias as meninadas de Floriano Barão do Itajaú, da Associação Eldorado de Futebol, que tem o apoio da Secretaria de Esporte de Barão do Itajaú, e nós vamos falar com o Edivar, secretário de Edivar Pereira, que é o neném do campo. Ele vai falar com a gente sobre o apoio da Secretaria e da Prefeitura também, a Escola Associação Eldorado de Futebol de Base. Fala com a gente o Edivar, secretário. Nós estamos com o Edivar Pereira, ele que é o presidente como neném do campo. Fala com a gente, no momento da saída dos meninos, onde a Secretaria e a Prefeitura Municipal estão dando esse apoio, a Associação para que o menino possa também fazer essa viagem e representar o Barão do Grajaú. Bom dia, Casirano. É isso aí, Casirano. É muito importante, né, o nosso apoio, o apoio total da Prefeitura, entendeu? E de alguns vereadores também que compõem nossa equipe. Está dando todo o apoio aí para a garotada do Lucimar, que vai disputar aí de abril essa copinha. E desde já agradeço você pelo espaço para a gente estar podendo nos expressar aqui também, entendeu? E dizer que a nossa equipe sempre vai apoiar esses meninos. Já está apoiando, já está cedendo ao estádio Gregorão para eles fazerem os treinamentos deles e também dando todo o apoio aqui necessário para nessa saída aqui que a gente viu assim, é muito emocionante, muita mãe e família aqui se despedindo dos seus filhos e torcendo para que eles se saiam muito bem lá nessa. São as informações aí do Edivar Pereira, o neném do campo, falando com a gente aqui e a importância do apoio. E ele também fala que em breve vai começar a já movimentar o esporte e o futebol, tiveram a felicidade logo que assumiram aquela pandemia. Praticamente o esporte em 2021 em Barão ficou parado, mas agora vai funcionar sim, já com a Taça Cidade de Barão, para encerrar no dia 29 de março, aniversário da cidade. E quem sabe saem novos talentos aí da nossa cidade para fora aí, né? Isso já é a marca registrada, né, da prefeita Cláudia Meire também, da Secretaria de Esporte de Barão, a ajudar o futebol, o esporte, mas o futebol em especial. Mas, sim, com certeza. A gente assumiu uma pasta aí no ano passado, na época de pandemia, a gente deu um azar nessa área. Mas só que esse ano de 2022 vai ser diferente, a gente já está já com todos os nossos planejamentos, a cidade de Barão já está engatilhada aí para a gente pôr em prática ela aí, e a partir daí vai vir o campeonato interior, o campeonato baronense, e com certeza vai estar tudo certo esse ano de 2022. Deve ter alguma competição para que possa ser comemorada a final no dia do aniversário da cidade? Com certeza, a cidade de Barão já está engatilhada, programada para a gente fazer, para acontecer a final dia 29 de março. Tá, boa sorte. Obrigado. Então está aí, confirmado, né? Tem, vem aí a Taça Cidade de Barão, com apoio da Prefeitura Municipal de Barão do Itajaú e também com
com a Secretaria de Esporte, né? Os desportistas estão realmente precisando, estão carentes do futebol, especialmente do esporte de modo geral, na vizinha cidade de Barão de Grajaú, e a Secretaria promete que vai sim movimentar o esporte no ano de 2022. Pois é, parabenizar os meninos, desejar aí a eles uma boa Copa lá da Associação Dourado. Nem sempre traz os troféus, né? E às vezes não classifica para as semifinais, mas o importante é a participação, o ingresso desse menino rumo ao futebol brasileiro. Vamos falar agora também de jogos amistosos. Na cidade de Guadalupe, os Barcas de Floriano Barão de Grajaú, que é coordenado pelo Dr. Hugo Velho, fez amistosos trintões e quarentões. É, tivemos aí nos trintões, o jogo foi empatado em 2-2, foi no campo do Pontijo. O placar de 2-2, 2 para Guadalupe, 2 para os Barcas de Floriano Barão. E tivemos aí o Lerê marcando 2 gols para o time do Guadalupe, o Baratinha marcou 1 e o Pracinha marcou outro para o time dos Barcos. Então, no final do jogo, 2-2. E o Maurício Miranda ainda desperdiçou o pênalti, bateu muito forte, mas o goleirão pegou. Pegou e pegou para valer. Já os quarentões relaxaram. Os quarentões meteu 3-0 no time de Guadalupe, os quarentões dos Barcas, com gols de Dr. Hugo Coelho, de Salomão e também de Utinho. Parabéns aí, os Barcas, que depois foram se confraternizar lá na churrascaria com a turma lá, né, aquela cervejinha tradicional, um churrasquinho, uma galera. Parabéns aos Barcas, parabéns ao Dr. Hugo pelo incentivo ao futebol master na cidade de Floriano e Barão de Grajaú. Muito obrigado a todos vocês que estão sintonizados com a gente nesse momento, né, antenado para saber as informações do nosso futebol, e nós vamos informar vocês sim na hora. Aqui é chegando e a gente passando aí as informações precisas para os senhores internautas de todo o Brasil. Dizendo para vocês que a Secretaria de Esporte de Floriano esteve reunido com os diretores de clubes para traçar calendário e também para ver as possibilidades financeiras de quanto vai poder ajudar as competições na cidade de Floriano. Não só o futebol, mas também o esporte em geral. Mas foi a vez do futebol, vários diretores que organizam competições estiveram lá, conversaram, já traçaram as metas, agora falta só acentuar exatamente o calendário, porque está sendo descoordenado esses calendários. Eu era também de ter debatido aqui com o presidente da Liga, que veio aqui, o Júlio Bocão, né, ele também que organiza uma competição, que é a Copa Comércio, que vai ter jogos terça-feira, viu? Sempre lembrando, o torcedor que gosta de ver um bom jogo, paga a entrada. Então, amanhã, a partir das 7h30 da noite, lá no Comércio Esporte Clube, mais uma rodada da Copa Comércio de futebol de 7. E você é convidado especial a participar. Quem for individual, paga 3. Quem for com, se for 2 amigos, 2 ingressos por 5. Se for com a namorada, 2 ingressos também, 5. Então, o Júnior convida o torcedor, de modo geral, para que possa, né, ver aí, que joga, acompanhar essa primeira fase todinha, que vai ser um sucesso, porque o nível é muito alto e a premiação também é muito boa. Está pagando R$15.000 de premiação, né? Deu uma melhorada no campo, está ficando bacana lá. Eu tenho certeza que vai ser uma grande competição, certo? Então, vem aí também o Campeonato Interiorano de Futebol. Esse campeonato é organizado por Raimundo Souza, o presidente, e também já está articulando para no meio de fevereiro começar o Campeonato Interiorano de Futebol. Vamos fazer os calendários, o calendário fica mais fácil para as coisas andarem, né? Pessoal, já estou pedindo, rapaz, vamos começar logo os quarentões. Não é assim, tem um calendário, os quarentões começam em março, entre março e abril. Então tem que aguardar mais um pouquinho aí, os veteranos, os masters, aguarda aí, que ou no começo, ou no meados de março, ou no começo de abril, vai dar início os quarentões, e os times já estão se inscrevendo, confirmando suas participações. Já tem 2 novos times que querem participar, que eu acredito que vai ser também uma grande competição. Mas, meus amigos, vamos falar agora de Coriçabá. Vamos falar aí de mais uma derrota do Cori ontem,
né? Vamos já falar com o craque do jogo, que foi o Pio, que bateu o pênalti, fez aí 2-0, é um pênalti duvidoso, duvidosíssimo. Depois a gente viu as imagens, não houve nada, simplesmente o cara se jogou para frente e o árbitro foi lá e marcou pênalti. E o escanteio também foi uma bobeira da zaga do Coriçaba. Eu escantei, a bola ficou peperecando na trave, né? Aí o Ramon chegou lá, puf, para dentro. Pênalti, o Pio foi lá, puf, para dentro. 2-0, Coriçaba se segurou muito bem, não fez um bom primeiro tempo, mas se segurou muito bem, né? Porque esse time do Fluminense não é mole, não, não é brincadeira, não. Esse Fluminense já está quase 3 meses treinando com o treinador Marcelo Villar. E o time do Coriçaba só teve 12 dias para treinar com o Toninho Peixe. Então, gente, a gente não pode cobrar tanto nem do treinador e nem dos jogadores. O time está se encaixando. Nós observamos que o Flamengo, que tem já um certo nome no Piauí, jogando dentro de casa, né, perdeu para o Fluminense pelo placar de 4-0. Esse Fluminense foi lá em Parnaíba, acho que o Trinco Parnaíba tem, totalmente maior do que o Coriçaba, e perdeu também de 3-0. Então, eles vieram aqui. Coriçaba teve a oportunidade de fazer o gol, o Neto Brasil e também com o Icácio, não fizeram enquanto estava 0-0, isso já aos 18 minutos do segundo tempo. Se faz o gol, se o árbitro dá aquele pênalti também, que foi claríssimo, o cara botou a mão na bola, ele fez conta que não viu. Também o Coriçaba poderia ter saído na frente, aí a história era outra. Mas eu fui pegar o gol já aos 23 minutos, quando teve esse bate-rebate lá dentro da área, na cobrança do escanteio, e o zagueiro Ramon chegou, fez só tirar do goleiro, fazendo 1-0 aí para o time do Fluminense. E já nos acréscimos, o jogador Pio, o craque do time, jogador rodado, experiente, foi lá, bateu forte no meio do gol, sem nenhuma chance para o goleirão Chicão do time do Coriçaba, e nada pôde fazer, 2-0. Então, aos 50 minutos, foi 5 de acréscimo, o árbitro terminou o jogo e o Coriçaba amarga aí mais uma derrota no campeonato piauiense de futebol. Então, gente, a gente deixa bem claro aqui, a gente não quer ser enfático com as coisas, não quer estar acusando se foi bem ou não foi. Mas ficou claro para o torcedor, ficou claro para quem estava vendo através dos meios de comunicações, que ontem foi demais, tá? Foi demais. Então vamos aí ouvir aí o Pio, vamos ver o Pio aí que fez o gol do time. Está no ponto aí? Ou é por aqui também? Vamos ver aí o Pio falando logo após o jogo, em coletiva. Falou aí para a empresa de Floriano sobre a dificuldade que encontrou para vencer o time do Coriçaba em casa. A palestra que seria o jogo mais difícil, realmente foi, né? Porque nos dois últimos jogos nós conseguimos fazer gol na primeira etapa e aqui contra o Coriçaba nós não conseguimos, porque nós não colocamos nosso ritmo forte, mas também não podemos deixar de enaltecer a equipe deles, né? Porque não deixou a gente jogar na primeira etapa. Eu creio que eles cansaram um pouco na segunda etapa. E nós conseguimos manter o ritmo forte, graças a Deus conseguimos os dois gols e a vitória. Próximo adversário de vocês, jogando em seus domínios, manter a mesma pegada, já que é um dos objetivos dessa equipe, é além da conquista do Piauí, é chegar também à Série C? Olha, acho que a gente mais fala é respeito, né? Respeito ao adversário. A gente procura sempre jogar com objetividade, que é em busca do gol, não querendo dar caneta, querendo dar chapéu ou querer virar a cara. O nosso objetivo é fazer jogada e fazer gols, é o que vem acontecendo. A gente vai entrar todos os jogos respeitando o nosso adversário. E é isso aí, bola no chão, bola no gol, que aos poucos a gente vai alcançar o nosso objetivo. Parabéns. Valeu. Pois é, vamos falar também com Marcelo Villar. Marcelo Villar, que é o treinador, está há quase 3 meses com o time do Fluminense. Ele vai falar com a gente também sobre a importância dessa vitória e qual o segredo que esse time ainda não conseguiu perder para ninguém, nem sequer tomar gols. Fala com a gente, Marcelo Villar. Nós sabíamos disso. Sabíamos disso pelos fatores
que poderiam causar isso. Primeiro, o time do Core Sabá, né? É um bom time, é um time que a gente sabe das dificuldades que teve para poder se montar, mas que tem muitos jogadores bons, jogadores valorosos, jogadores que querem um lugar ao sol, que eles não iam entregar barato, como fizeram nos dois jogos anteriores que nós assistimos, contra o Altos e contra o River. Então nós sabíamos que ia ser um jogo aqui. O fato de jogar em casa também é outro fato que traz dificuldades, né? E eu também a cancha, eu tenho que ser sincero, o gramado do estádio não está nas melhores condições e isso faz com que o jogo seja um jogo muito de choque, ao contrário do que o Fluminense gosta, porque o Fluminense é um time técnico, é um time que gosta de jogar com a bola no chão. E agora, como é que está a preparação, a conversa do time? Foi uma vitória já mesmo nos minutos finais, tem o próximo jogo, né? Olha, quinta-feira a gente enfrenta em casa a equipe do 4 de julho, mais um jogo difícil, onde o time vai procurar mais um resultado positivo. A gente tem o objetivo de chegar na cabeça para brigar pelo título, mas a luta atual é jogo a jogo. Então é mais um jogo importante, mais uma decisão. Dessa vez dentro de casa, a gente espera poder fazer uma boa partida e conseguir mais um grande resultado. Bem, você é considerado um dos favoritos para o título no campeonato. Deixa um peso a mais no time? Deixa. Mas quem trabalha no futebol tem que saber lidar com isso. Né? E nós montamos um time experiente exatamente para isso. Para saber que em muitas oportunidades vai encontrar dificuldades, mas com a sua experiência, se utilizar do que tiver que fazer para conseguir a vitória como foi conseguida aqui hoje. Professor, esse time tem feito muitos gols e ainda não sofreu gols. É um trabalho que o senhor tem feito aí junto ao time, já com 12 meses e 15 dias com o grupo. Qual o segredo? O segredo primeiro é o apoio. O apoio que o time tem, as condições que eles dão para que a gente faça o trabalho. A condição também de montar o time. Então, são jogadores experientes, jogadores qualificados, que já rodaram por esse Brasil afora, sabem que o campeonato piauiense não é um campeonato fácil e jogam cada jogo como se fosse uma decisão. Por isso o time vem conseguindo os resultados. Parabéns. Pois aí, vamos encerrar nossa participação hoje aqui no JC, ouvindo também o treinador do Coriçabá, o Toninho Peixe, que ele também ficou chateado com a arbitragem, né, mas também valorizou o que o seu time jogou, um time que dificultou a vida do Fluminense. Ele fala com a gente, o Marcelo, o Toninho Peixe, treinador do Coriçabá. A estratégia que foi montada, os atletas estão de parabéns. O Fluminense não teve uma chance no primeiro tempo. A gente também não teve, mas a gente buscou o contragolpe. Não quer dizer que você ser ofensivo, você vai vencer toda a partida. É estratégia, nós estamos jogando contra um time de 90 dias, maior orçamento da competição. Candidatíssimo ao título, excelentíssimo time. E os meninos foram de parabéns. O primeiro tempo, até tomar o gol, o segundo tempo a gente estava melhor. Duas chances claras, o Icácio, o Neto. Então, assim, dentro da estratégia que foi montada, até o gol de escanteio, a gente estava melhor. A gente estava dentro da estratégia que foi elaborada para o grande time que era, foi bem estudado. Eu acho que o adversário viu que foi um jogo difícil, eu acho que dos dois primeiros dos jogos que eles fizeram antes. Só que aí vai ser recorrente eu falar da arbitragem, mas não tem como não falar, porque ela é direta. Ele falou, olha lá a imagem, se ele marcou um pênalti aos 45 segundos tempo de agarrão, eu tive pênalti para mim também, porque teve agarrão deles também dentro da minha área. E aí? Eu 7 amarelo, 1 expulsão. Ah, o seu jogador não sabe reclamar e o outro Fluminense reclamou, ele não deu cartão. Toda hora picotando falta na frente da área, ele tem Pio, tem Thiaguinho, os caras são acima da média na bola parada. Para sair gol. Não tem como. Aí não é tirando o mérito da vitória. O mérito da vitória é deles. Mas o comprometimento da minha equipe, como que ela foi difícil o jogo, é só querer entender um pouquinho. Né? Aí eu perco um jogador depois expulso no fim do jogo. Né? Já fica mais difícil. A estratégia era fazer um gol e manter muito forte na marcação. E foi o que os atletas fizeram. O comprometimento deles foi muito grande. Então, assim, é porque teve erro contra a gente no jogo passado, aí a gente falou, aí nesse jogo, não, então vamos fazer. Não, calma aí, pô.
Não pode ser desse jeito, picotar o jogo todo, amarelar todo o meu time, você inibe o jogador de marcar, você inibe dele fazer alguma ação. Falta tem que ser falta, ainda mais que um outro time tem jogador de ponta na bola parada. Você não pode picotar o jogo. E aí fica recorrente, mas o que vale é o seguinte, o que vale é que teve comprometimento. Olha, gente, a gente passou num furacão dos três primeiros jogos. São duas semanas de trabalho, um time de hoje 90 dias. Maior orçamento da competição, candidatíssimo ao título. Contra Altos depois também, mesma coisa, contra River. O torcedor tem que entender, eu sei que ele sai triste, sai chateado. Mas a gente em 9 pontos fez 1. Agora a gente vai para um jogo de 6 pontos contra o Parnaíba. O repouso, ele é importante, mas já mentalizando, sabemos que a equipe de lá é muito forte. Passou o Fluminense, a equipe mostrou. Quem for analisar vai ver um grande equipe, um jogador dedicado. Falta de correr não foi. Se teve espetáculo, às vezes não dá para dar espetáculo. O torcedor tem que entender isso. A gente está aqui para pontuar, para manter o clube na primeira divisão. É muito difícil a primeira divisão. Esse campeonato aqui, ao mesmo tempo que você está classificado, você está caindo. São 8 equipes, cai 2. Baita time, orçamento muito grande, é uma competição muito dura. Hoje aqui foi um jogo duro. O Fluminense, ele olha com os outros olhos, os outros também. Mas não adianta ficar só nisso. Agora, quarta-feira, a gente já muda a chave. Temos que ganhar o jogo. E respeitar o adversário. Mas dentro da nossa casa, eles vêm aqui também para uma vitória. É um jogo de 6 pontos. A gente está ali igual com 1 ponto cada um. E a gente necessita pontuar. Tem 11 rodadas. Eu falei que a gente ia se ajustar dentro da competição. E a gente vai se ajustar dentro da competição. Foi um jogo duro. Mas os atletas estão de parabéns. Eles fizeram esse grande espetáculo. Né? Os atletas fluminenses e a própria comissão pode concordar. Que eu acho que foi um dos grandes jogos do campeonato. Pena que a gente saiu com 2-0. Um gol de escanteio e um pênalti. Para mim, não tem como marcar um pênalti. Pênalti tem que ser pênalti. É igual o pênalti contra o River. Não é porque errou contra o Oreiense que tem que fazer contra a gente. Aí já 2 pênaltis. É muito pênalti com o campeonato. É muito, não volta, eu falei pra ele, não adianta eu ver imagem, já não volta mais. Você tem que ser incisivo, exato, você não pode errar, não pode ser mais ou menos, já complica. Então, assim, qualquer agarrão agora no próximo jogo meu tem que ter pênalti ou não? Não é o critério? Então tá aí, já são meu dia 31 minutos, eu concordo com o treinador, mas agora é levantar a cabeça, gente, é superar as dificuldades, e ir para cima do Parnaíba, buscar 3 pontos, o Parnaíba também não vem bem na competição, e o Coritiba tem que fazer o dever de casa, vencer e vencer bem o Parnaíba, aí sim, levanta também a autoestima do torcedor. Nós estamos encerrando o JC Esporte dessa segunda-feira, dia 24, prometendo voltar amanhã, no mesmo horário, meu dia, com muito mais informações do esporte e do futebol para você. Fique com Deus. Deus esteja também com vocês, com muita paz e tranquilidade. JC, 24 horas no esporte.